Boa noite a todos. Estamos na nona jornada pedagógica para músicos de banda. Realização do Imperial Coro do Penedo. Concurso de música da Universidade Federal de Alagoas. Idealizado pelo Espaço de Compreensão e Inovação Musical. Apoio Secretaria Municipal de Cultura, Prefeitura Municipal de Penedo. Nós vamos, nesta apresentação de hoje, que já estão no palco, os integrantes da Filarmônica do Divino de Indiaroba, Sergipe. Uma banda que foi fundada em 2000 por o professor Marcos Moreira. Teve como primeiro regente o maestro Alípio. Atualmente, ela é regida por João Paulo Lima. Boa noite, maestro. Boa noite a todos. Como foi dito, a Filarmônica de Indiaroba teve como fundador o professor Marcos Moreira, né? E como seu primeiro regente, o maestro Alípio. Então, nós preparamos um repertório bem eclético assim para tocar para vocês. Espero que vocês gostem. Como primeiro número, vamos tocar o dobrado de nossa autoria, intitulado Rimas Macário. Como segundo número, a música Ave Maria do Morro, de Erivelto Martins. Próximo número, Meu Barquinho, é uma música muito bonita, uma música gospel. La Virgem de La Macarena e Jesus Cristo, para finalizar, mais um dobrado da autoria do professor Emerson, Magu ali, Índia Bela. Para o primeiro número, eu gostaria de convidar aqui, hoje é, como o Marcos disse, né, Marcos? É o dia do grande encontro, reencontro, né? Alípio com seus alunos que fundaram a banda. Temos aqui alguns alunos que estão desde a fundação da banda. E temos a renovação. Então, hoje eu gostaria de convidar o professor Alípio para nos dar a honra de reger esse primeiro número aqui. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês gostem. Foi preparado com bastante carinho para vocês.
deixa eu dar um alôzinho aqui, porque essas coisas que a gente fica muito emocionado, mas a gente tem que encontrar fôlego para falar. João Paulo, parabéns. Essa composição é do mais João Paulo aqui, ó. Só fez engordar um pouquinho, mas continua o mesmo carinho aqui, a mesma beleza. Então, eu queria só fazer um relato aqui simples, porque as pessoas não conhecem Indiaroba. Indiaroba, você saindo de Salvador pela linha verde, é o primeiro encontro que você tem com Sergipe. É a primeira cidade que você vai encontrar. Depois da fronteira ali da Bahia com Sergipe, tem Indiaroba. Indiaroba, que tem... Quem foi que fez um dobrado também? Que eu também fiz um dobrado chamado Índia Bela. Quem foi? Foi Fernando? Não, foi Magu que fez. Eu também tem um dobrado chamado Índia Bela. A gente... Se brincar, Marcos estava me relembrando aqui há pouco, são 18 anos. Há 18 anos atrás, eu fui convidado pelo professor Marcos, porque ele recebeu um kit via prefeitura da Funarte naquela época, e Marcos não mexia com banda, né? Aí ele me convidou, e tinha um coral que ele já estava concursado lá na época para ser professor de música de Indiaroba, e a sensibilidade do prefeito não era tanta, porque ele achava que o cara é formado em música, ele está preparado para qualquer coisa. Aí Marcos, não, eu queria convidar um amigo aqui, e aí a gente montou a banda com parcos recursos, aquele kit acho que eram 18 instrumentos. Então, mas o que é mais importante, viu, João Paulo? Eu acho que é importante quando a gente começa algo. Mas o mais importante é a continuidade disso. É como um artista que faz sucesso. Até ele alcançar o sucesso, é muito bom. Mas ele permanecer no sucesso, é uma coisa muito difícil. Então, permanecer um grupo desse que a gente vê avançar cada dia, você está de parabéns, os meninos, as meninas. Num local muito simples, gente, se vocês puderem visitar, quem sai daqui para Salvador, chega em Estância, em Sergipe, entra à esquerda, você vai chegar lá naquela região de Mangue Seco. Ali é uma região muito linda, porém muito pobre, muito simples. Naquela época tinham 5 mil habitantes na sede, né? E a gente tocava nas feiras para angariar fundos, para comprar instrumentos. Botava os meninos para tocar na beira do rio, né? Então essas coisas todas são marcantes. Por que eu gosto de falar isso? Para que a gente impulsione essa verba que a gente tem, né? Essa riqueza que a gente tem de contaminar as pessoas. Desculpa. De contaminar as pessoas com coisas boas. Porque a gente ainda tem saída para o nosso país, ainda tem saída para nós. Porque nós somos pessoas boas, a gente tem que acreditar nisso e passar isso para outras pessoas. E nessa sementinha que a gente planta, né? Saem essas notas musicais, saem esses rapazes, essas moças, né? Que constroem um outro tipo de vida em cada local que habita, né? Então aqui tem o professor Marcos aqui também, eu tenho certeza aqui. Estou falando professor Marcos bem formalmente, para mim é sempre o Marquinhos, nosso Marcos lá da Baixa do Bonfim, né? Então, Marcos, estamos aqui, feliz, obrigado por você ter me dado esse presente, que eu nem sabia que a banda de Aroba estaria aqui hoje. Então, muito obrigado a vocês também, que estão todos aqui. E desculpem aí, tanta falatória aí, eu sei que vocês querem ouvir música, mas é importante, porque um momento desse encontro todo, né, que a gente passa essa ideia tão salutar quanto é ver um trabalho desse dando continuidade. Obrigado. Eu estou sem voz, então não vou falar muito, não. Eu só queria agradecer ao João Paulo, viu, João Paulo? Porque para mim é um momento muito importante, né? Quando você cria um projeto, eu queria aproveitar o Alexandre Heine, que está aqui, e dizer ao Alexandre Heine que tudo isso aconteceu, viu, Alexandre? Por causa da Funarte, viu? Tudo isso aconteceu, né? Há 18 anos atrás, por causa da Funarte. Eu espero que a Funarte continue dando apoio às bandas brasileiras. E eu quero agradecer a todos vocês, todos. Né? De uma certa forma, não deixa de ser filho, né? Tem gente que nem me conhecia, não vai conhecer hoje. Curiosidade de saber quem foi o fundador, quem foi o fundador. Pronto, hoje foi o dia. E justamente um dia muito especial para mim. Viu? Muito obrigado e me esperem em Indiaroba, que eu estou voltando lá para fazer uma visita a vocês. Um abraço.
Ouvimos o professor Marcos Moreira, professor e doutor em música. Ele é o coordenador deste evento, a nona jornada pedagógica para músicos de banda, com apoio da Secretaria Municipal de Cultura, Prefeitura Municipal de Penedo. Maestro João Paulo.
Com o próximo número, vamos tocar agora o Meu Barquinho, um arranjo nosso, solo de sax de Emerson Magu e Amanda Caetano. Arranjo agora de Maurício Alves, extração do maestro Xisto, solo de trompete de Dilton e Vitor, ouviremos La Virgen de La Macarena. Música.
Aí nós vamos tocar um dobrado agora, com o título de Índia Bela, composição do professor Magu ali, Emerson Magu ali. Jesus Cristo.
Bom, pessoal, obrigado a todos. Essa foi nossa apresentação, nós preparamos para vocês, muito carinho. Viemos lá de Indiaroba para agradecer ao Marcos pelo convite e agradecer a todos aqui que estão nos prestigiando com a presença de vocês. Vamos tocar só mais um número, quebrar um pouco o clima. Vamos tocar agora uma rocha aqui, um arranjo nosso também, uma música, uma rocha, para sair um pouco do clima. Filarmônica do Divino de Indiaroba, Sergipe, maestro João Paulo Lima. Obrigado aos músicos, obrigado ao maestro e obrigado ao público presente também. Bom, obrigado a todos, mais uma vez, muito obrigado. Boa viagem, um abraço. Vamos preparar o palco para recebermos a Filarmônica de Piranhas, em Alagoas. Filarmônica de Piranhas, Mestre Elísio. Conforme a programação estabelecida para a noite de hoje, nós teremos agora a apresentação da Filarmônica de Piranhas, Alagoas, Mestre Elísio. Ela foi criada em 1989 em uma homenagem ao músico pernambucano que atuava na cidade de Piranhas. A Filarmônica é composta por 36 componentes e é regida pelo maestro Willames Franciel. Boa noite, maestro. Boa noite a todos. É com muita satisfação
que a Filarmônica Mestre Elísio está aqui pela primeira vez na cidade de Penedo. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Deus por estar nos proporcionando um encontro, um evento dessa progressão. Marcos, quero agradecer a você como coordenador e a toda a equipe da jornada pedagógica. Isso é tão importante para nós músicos que faz com que a gente mantenha as chamas, faz com que reacenda, às vezes onde não possa chegar. A jornada pedagógica, ela vem trazendo, juntando músicos do interior, de todo o sertão, em um local só, nos trazendo conhecimento e aprendizado, seja para os mestres, os músicos, para todos. Agradeço mesmo pelo convite à Filarmônica Mestre Elísio da cidade de Piranhas. A nossa música inicial será um dobrado do Joaquim Nagle, professor Waltz Elogel. Espero que goste. O nosso repertório é desde sinfônico ao popular. Boa noite a todos, mais uma vez. Thank you.
Bom, pessoal, quero ressaltar aqui também as autoridades de Penedo. Somos de Piranha. Sabemos o quanto é importante a cidade receber um evento como esse. Parabéns a todas as autoridades de Penedo por recepcionar uma solenidade como essa. Nossa próxima peça seria meu objetivo. Será Suíte Pernambucana de Bolso. Espero que goste. Thank you.
Bom, pessoal, como eu tinha falado, a gente sempre segue um repertório desde sinfônico a músicas populares, né? Nós vamos apresentar agora uma bem conhecida, que será Abba Gold. Quero agradecer também aqui a ilustre presença dos músicos que sempre fazem participação com a Filarmônica Mestre Lísio, que é o maestro Ednardo Bacalhau, de Dambiro Gouveia. Somos conterrâneos, né? Aprendemos na mesma escolinha. Aos alunos Fagner e Epaminondas, por favor, ficar de pé. E também essa grande e ilustre presença aqui, me fez uma grande surpresa e estou aqui até super encabulado, o nosso eterno grande professor Jorge do Trompete, Traipu. Alagoas. Tive a honra de aprender e aprendermos diversas técnicas quando ele foi com o SESC em prática de oficinas e tudo mais. Agradeço também aqui ao SESC e a todos os parceiros que fizeram essa junção para que isso acontecesse. Jornada Pedagógica.
Vila Mônica de Piranhas, Alagoas, Mestre Elísio, Maestro Willamis Frenzel. Obrigado aos músicos, obrigado ao maestro, obrigado ao querido povo de Piranhas e parabéns à banda. Registramos também presente neste momento o excelentíssimo seu prefeito Márcio Beltrão Siqueira, a senhora secretária de Cultura Aline Costa Bezerra. Nós iremos dar início com uma marcha turca intitulada Titanic March, composta por Andres Volayeva.
nós iremos executar uma música intitulada The Final Countdown, arranjo de Robert Buckley, uma música de Joey Tempest. Muito obrigado, pessoal. Eu gostaria de agradecer aqui bastante aqui a presença do Maestro Bacalhau, que é uma grande soma aqui. Na realidade, eu pude conhecê-lo através dessa jornada pedagógica que eu tive a honra de participar no ano passado, no município de Marechal Deodoro. Então, eu quero dizer o seguinte, que essa jornada pedagógica é uma fonte de incentivo para nós músicos, sobretudo aqui na cidade de Penedo, que estávamos precisando bastante disso. E eu no início do ano fui convidado pelo prefeito Márcio para participar do aniversário da esposa dele e me senti bastante honrado. E através do elogio que o prefeito tem feito aqui à nossa banda, sobretudo no dia 6 de setembro, na Semana da Pátria, ele falou o seguinte: na realidade, nós precisamos mais de palavras do que o bem financeiro. E ele chegou até nós, falou que nossa banda seria capaz de representar essa cidade. E graças a Deus aqui, ó, a maioria da banda tem uma banda extremamente jovem, com crianças entre 10 e 20 anos. 20 anos são os mais velhos, né?
que estão participando da banda, mas uma banda entre 10 e 17 anos, com uma média de 15 anos. Então, é uma banda muito nova. E sou muito grato às suas palavras, prefeito. Então, a próxima música que nós iremos tocar é uma música chamada The Best of Chicago, um arranjo de Paul Murta. Iremos tocar em homenagem ao senhor. Iremos voltar ao cenário brasileiro, iremos fazer um popurri de um dos grandes cantores e compositores, chamado Raul Seixas, um homem que tentou transformar o rock através da cultura
sobretudo nordestina. Aí tentou colocar aqueles ritmos nordestinos junto ao rock americano. E aí causou uma identidade única. Aí tem milhares de adoradores, não só pelo Brasil, mas pelo mundo. E agora, nesse momento, iremos homenageá-lo. Raul Seixas, vive!
apresentar aqui algumas pessoas, que alguns amigos que vieram somar aqui. Alberto, de Delmiro Gouveia. Salva de palmas, por favor. Meu amigo, meu grande amigo ali, veio de Piranhas para poder tocar aqui com a gente, que é o Risadinha, trombone. O Roger, trompete. Ronielson de Propriá. Ou melhor, Ronielson de Delmiro Gouveia. E o Roger aqui é de Propriá, desculpa. E o Gustavo, trompete. Delmiro Gouveia também. Bom, pessoal, vamos fazer agora um arranjo meu de Hey Jude, uma música de John Lennon, Paul McCartney. Ô, rapaz, desculpe. Bertinho, cabeça de ovo, de Aracaju. Uba, desculpe. Alderlan, Delmiro Gouveia, clarinete. Thank you.
com a música de Jacob Derham, intitulada Yellow Mountains. Ele compôs essa música quando ele chegou na cidade de St. Moritz, na Suíça. Se viu encantado com a paisagem que tinha no local e serviu como inspiração para compor. Yellow Mountains, Jacob Derham. Primeiros clarinetes, Renan, Caio, Alberlan. Segundos clarinetes, Vinícius, Alberto e o maestro Bacalhau, sax soprano. David Matheus, terceiro clarinete, com Gustavo Afonso. Trompetes, James, Roger,
Léo, Rony Elson, e Gustavo e o Gustavo Zito. Bombardino, Hendrick Edrickson. Cubas, Miguel Neto e Vertinho Cabeça de Ovo. Saxal, Alberto, Júlio, Giovanni. Flauta e escaleta, Pequeno Joey e Elda. Sax tenor, Pedro, Emerson e Juninho. Trombones, Risadinha, Ezequiel e Daniel. Trompas, Guilherme e Gabriel. Bateria, afasta um pouquinho aí pro pessoal ver. Bateria, Eduardo, Luiz Eduardo. E na regência eu, Maestro Douglas Felipe Nogueira Rocha. Muito obrigado, pessoal. Vila Mônica, Montevio, Penedo, para que esse evento fosse realizado. Márcio Beltrão Siqueira. Ainda bem que não foi para cantar, viu, gente? Se fosse, era para acabar com a festa aqui. Gente, é uma alegria muito grande para a gente daqui de Penedo e um orgulho também de ver a banda Maestro Júlio Catarina, aqui regida pelo nosso amigo Douglas Rocha. E esse evento dessa jornada pedagógica de música, no qual eu quero aqui dar um grande abraço ao meu amigo Marcos Moreira, porque foi ele que trouxe a ideia junto com a professora Lenira. Quando a gente vê aqui mesmo nesse palco que a gente está aqui nesse momento, músicos de Penedo, de Piranhas, de Traipu, de Delmiro Gouveia, a gente vê a integração do Sertão das Alagoas com o Baixo São Francisco. Isso é coisa muito importante. Eu falava agora há pouco ali algumas pessoas, que as pessoas falam muito em questão de combater a violência colocando mais policiais na rua. Eu até concordo em parte, mas eu acho que a forma de você combater a violência, a criminalidade, é dar a oportunidade às crianças, no exemplo que o Maestro Douglas está fazendo aqui, esse trabalho com esses meninos, e a música, a arte, a poesia, a literatura, a cultura, o esporte, esses sim, são os instrumentos que dão cidadania e esperança para as futuras gerações. Agradecer ao pessoal de Portugal, que eu tive a honra de conhecer ontem, muito honrado com a presença, do Canadá, de todos os lugares do Brasil, o pessoal do Rio de Janeiro, enfim, muito orgulhoso mesmo de poder ter Penedo, esse evento que vai, de alguma forma, marcar a história. Parabenizar aqui a Secretaria de Cultura, através de Aline, a todos que trabalharam nesse evento. Dar um abraço aqui no meu vice-prefeito Ronaldo Lopes, na secretária de Assistência Social Maria Isabel, e a todos os munícipes de Penedo, que na verdade tudo isso aqui não teria nenhum sentido se não existissem vocês. Que Deus abençoe Penedo, que Deus abençoe Alagoas e que Deus abençoe o Brasil. Parabéns, Maestro Douglas. Parabéns à banda toda. Forte abraço. Thank you.
Aplausos. Filarmônica Montepio Penedo. Obrigado, maestro. Obrigado aos musicistas. No andamento, vamos preparar o palco para recebermos Banda Sociedade, 28 de agosto, de Itabaiana, Sergipe. Somos uma banda com 7 anos de existência. É uma banda jovem ainda, talvez uma das mais jovens do nosso país. Temos grandes jovens presentes, estudando de música, abrilhantando a nossa instituição em vários instrumentos. Uma pequena correção no nosso programa, né? Estava sendo divulgado somente o concerto de fagote, né? Então nós vamos ter uma pequena correção. Primeiro tocaremos um passo doble, Lilita, que é de autoria do Fernando Costa, português, pai do maestro Arnaldo Costa. E em seguida, sim, interpretaremos o Conselho de Fagote de Danzi, somente o primeiro andamento, ok? E o solista, o maestro Arnaldo Costa. E em seguida, alguns números, como o Fado, a Imoraria, Três Joias da MPB, Seleção Roupa Nova, Edson Gomes e, por fim, Frevo Mulher. Thank you.
Aplausos. E agora, maestro, com a sua permissão, convido ao palco o fagotista português Arnaldo Costa. E... instrumento muito estranho para nós, os penedenses. Está aí o fagote. Tem sua história entre o Renascimento e o Barroco. Instrumento aí dividido em quatro partes. Para quem sabe ou não sabe, o fagote é o único instrumento que usa uma bota. Ele é dividido em quatro partes. Tem a bota, o tenor, o baixo e a campana. E ali está o lead pipe, onde ele está colocando agora a paleta. É um instrumento de paleta dupla, que é confeccionado pelo próprio fagotista. Thank you.
Muito boa noite a todos. É com muita honra, com muito prazer que estou aqui em Penedo. Gostaria, em primeiro lugar, dar os parabéns ao Sr. Prefeito. Já tive a oportunidade de dizer pessoalmente a sua bonita cidade, o que tem feito pela cidade e pela cultura. Muito obrigado em nome de todas as pessoas da cultura. Agradecer também o convite que foi feito para as jornadas pedagógicas, um grande evento que está-se a realizar aqui neste país e que lá fora já começa a ser acompanhado, e eu sou o exemplo disso. É muito bom esta educação para os músicos. Acabaram de escutar um primeiro andamento de um concerto para fagote, que normalmente é fagote e orquestra. Este foi um desafio que lancei ao meu amigo maestro José Oliveira e esta jovem banda, a Sofiva, que em breve vai estar em Portugal. No próximo mês, se Deus quiser, estarão em Portugal a representar a cultura brasileira, a representar a cultura de Sergipe. Isso é muito importante para nós, portugueses, porque conhecemos muito pouco da realidade, desta realidade musical. E para nós vai ser uma honra recebê-los lá em Portugal. E pronto, isto nasceu, este intercâmbio nasceu precisamente nestas jornadas pedagógicas. Em 2015 foi feito o convite e é para isto que a música serve também, para termos pontos, para ligarmos pontos de amizade, neste caso entre países, dois países que até são irmãos na língua, portanto temos todos a ganhar com isso. Agora eu convidava-vos a todos, para terminar esta parte do fagote, este instrumento estranho que vocês têm aqui à vossa frente. Conseguiram ouvir o fagote ou não? Deu para ouvir? Tem que ser com o microfone, porque isto é instrumento de sala. É instrumento de sala. Mas eu convidava-vos a todos, não queria deixar de tocar um tema, foi mais um desafio que eu lancei. Todos conhecem o nosso fado, certo? Já ouviram falar na Amália Rodrigues, de certeza absoluta. Então, eu lancei o desafio de tocarmos um fado acompanhado com o fagote, o Ai Mouraria. Eu penso que vocês devem conhecer a letra, mas se não conhecerem a letra, pode ser o Lá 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 Universal, que cabe em todas. Está bem? Muito obrigado por esta oportunidade e uma salva de palmas para esta magnífica banda, jovem banda, que tem feito um trabalho excelente. Obrigado a todos.